o nosso espírito esportivo, social e... Fiquei bastante satisfeito, eu aquecendo ali, a torcida gritando meu nome. Eu, quando saí daqui, sempre deixei as portas abertas. Fui feliz aqui, depois de 8 anos, está voltando e a torcida gritando. Isso é uma prova que quando eu passei aqui, não só nas categorias de base, mas em profissional, o meu trabalho foi bem feito e reconhecido. Isso aí que eu fico mais satisfeito. Vim pela vontade, eu moro com a pessoa durante a semana, estava parado praticamente 1 mês, fazendo atividade um pouco mais leve, mas a vontade falou mais alta. Eu conversei com o Mauro, ele me colocou no coletivo durante a semana e prevaleceu. Acho que essa força de vontade, eu fui abençoado com o gol. Durante a semana a gente vai procurar se dedicar mais ao trabalho, forma física, e se for pela vontade, eu creio que a gente vai fazer de tudo para suportar. Eu prometo trabalhar sempre com humildade, dedicação, e tenho certeza que quem trabalha, Deus ajuda. E hoje eu fui abençoado, como tenho certeza que eu vou ser abençoado nesse campeonato.